Ai, Martinho. Papel, papel. Papel, não trouxe. Oh, Sónia, tens papel? Tenho, a Sónia tem. Quando acender o papel? Diz, acendi o papel. Olá, mocinho, não problema. Hoje é. Maria João. Olha. Chega para a frente. Vá. Ai, que lindos. Vá, boa. Vá. Maria João, sempre. Não se afaste ninguém. Thank you.